tamo junto. Vou apresentar o menino aqui. E aí, João? Tudo bem? Daniel, eu me apresento. Daniel Pires, do Neco TV. É nóis. E aí, mano? Chique 10. Como é que tá? Bem, graças a Deus. E aí, Pedro? Ah, piada. Então, hoje eu vim estampada, tá? Clarei mais o cabelo pra não ver essa piada de ouvir. Rapidinho, calma aí. Aí, ó, palhaçada. Aí, João, piadinha. Estraga o cabelo dela. Ou seja, quase virei outra técnica do museu. Pedro, fica assim por enquanto, João. Agora já acabou o cabelo, você mesmo quer matar ele? Não, depois a gente... Na verdade, o segredo que eu vou contar pra vocês é que de dia é Pedro. Já passou das 18, é Ju. Agora é Ju. Pessoal, Pedrinho, vocês estão vendo aí, não deu pra vir hoje com a gente aí. Fez um probleminha pessoal aí, mas na próxima ele está junto com nós. Com certeza. Sim. E Juri, mais uma vez, né, a gente agradece você por estar vindo aí bater foto pra gente. Salve, nação, beleza? Chique, Joe! Chique! Pessoal, deixa o like, se inscreva na KBC, que essa dor fantasma. Vamos que vamos? Com certeza. E aí, Daniel? E aí, João? Tudo bom? Obrigado por ter vindo você, obrigado por toda a equipe do KBC. Faz tempo que a gente tá pra se conhecer, né? Porque, na verdade, eu lembro que eu convidei vocês pra ir no meu programa de rádio, lá na 89, o programa não tem mais, acabou. Aí foi passando o tempo, entrou a pandemia. Sim. E agora a gente tá aqui nessa casa que tem uma história, digamos, assombrada, mas que eu quero que vocês analisem a casa e o museu, né? Que eu montei uma réplica do Museu Assombrado. Então muita gente vem, diz que vê coisas, alguns sensitivos vieram também, falaram que tem algumas energias. E todo mundo, muita gente dos meus seguidores pede, chama o pessoal da KBC. Legal, esse encontro, mano. Chegou o momento. É, qual é a história do casarão em cima? O que rolou aqui? Então, pessoal, aqui, antigamente, era reza lenda, né? Porque o meu projeto é de lenda, mas a gente fala reza lenda porque a gente não tem certeza se era isso. Mas Todo mundo do bairro conta que quando a gente foi alugar essa casa é muito antiga, ela tem mais de 60 anos. E dizem que ela já moraram pessoas que já morreu aqui e tudo mais. Só que há um tempo atrás ela era uma casa da luz vermelha, se é que vocês me entendem. Sim. Era um prostíbulo, né? Era uma casa de diversão adulta, enfim, como vocês queiram chamar. E dizem que teve um assassinato de uma pessoa aqui. A gente sabe que é um assassinato de uma pessoa. Não sabe, alguns falam que foi uma prostituta que foi morta por um dos seus clientes. Né? Porque o cliente queria, a história é a mesma, o cliente queria exclusividade, tinha ciúmes da prostituta. Tem muita essa história, né, de cliente que se apaixona pela prostituta e tal, e quer exclusividade, tem ciúmes e tal, e aí perde a cabeça. Então conta-se que o cliente teria matado uma prostituta com facadas aqui do lado, e só que a outra versão conta também que foi a prostituta que, ao se ver em perigo, teria matado o cliente. Então a gente sabe que há uma história de assassinato nessa casa, mas é o que a gente tenta descobrir até hoje, João. A gente não sabe quem foi essa vítima. E claro que tentam abafar, porque você sabe que a galera que às vezes frequenta casas de prostituição, muitas vezes são casados, não pode vazar para a família, existe propina paga para não contar, para não... Então quer dizer, é um mundo um pouquinho obscuro, digamos assim. Sim. Então a gente não sabe, João, o que tem aqui de verdade. Mas muitas pessoas que vêm pra cá, nesse casarão, que é uma casa enorme, como vocês viram, tem vários cômodos, tem banheiro, tem até um sótão ali, um porão. Muita gente que vem pra cá fala que sai com dor de cabeça, dor na nuca. Muita gente que vem pra cá diz que vê coisas, vê pessoas passando, ouve gente chamando. Nós já demos uma olhada ali por cima ali. É verdade. É impressionante, vocês vão ver ali que é realmente um museu, mas como ele está falando, a gente sabe também que é um local que há de se puxar e quem vem aqui deixar uma energia, sim. Correto? E eu já tive uma experiência agora há pouco lá em cima, que é algo que aconteceu comigo, que ele achou estranho pelo que aconteceu. Eu encostei numa parede lá, eu acho que eu tava um pouquinho pra frente da Anabelle, você, né? Tava um pouquinho, a Anabelle tava do outro lado da parede, tava de frente pra ela, um pouquinho mais pra esquerda. Da vala. Uma réplica da Anabelle e da vala. Feira, vala. E eu tava sem o colete, eu senti algo encostar aqui nessa parte minha. Não, eu tava assim, foi aqui e empurrou um pouquinho pra frente. Só que você achou estranho o local, não foi? Porque uma vez a gente trouxe uma sensitiva, a gente jogou o Ouija aqui para tentar entrar em contato com esse espírito que está aqui, e ela baixou a cabeça e começou a falar com uma voz bem de choro, que estava sentindo uma dor aqui. Aí a gente ficava perguntando, é como se fosse, o pessoal fala, né, incorporação, né?
Então a gente perguntou pra ela, falou, quem que tá aí? Ela falou assim, eu trabalhava aqui, esse lugar era mundano, e ele me matou com facadas aqui. E é onde você sentiu o toque. Foi. Né? E como foi? Como foi, eu não sabia de nada, não vi nenhum vídeo. É, não viu nada. Né? Pessoal, rapidinho aí pra gente poder estar mostrando pra vocês aí. O que vai ser legal, o que vocês vão estar vendo lá, vai ser aprimorado daqui pra frente, que é a partir do dia... A partir do dia 8 de outubro, até o dia 31 de outubro, que é Halloween, né? Sim. O mês do Halloween. A gente vai transformar essa casa, que tem fama de ser assombrada, em uma casa assombrada de verdade, com monstros fantasiados, com pessoas fantasiadas. Mas aí a gente brinca, né? Porque a gente vai estar montando um labirinto de demônios dentro de um lugar que é realmente assombrado. Que legal, mano. Então, pessoal, aqui na descrição do vídeo a gente vai deixar as redes sociais aqui do Daniel. Olhando a TV, tenho certeza que muitos de vocês conhecem. É bem famoso aí no ramo nosso, no meio, né, do terror, do sobrenatural aí. A gente vai deixando aí as informações aí, como é que vai ser a visitação, mano. Isso, você vai passando pra vocês. Vou passando pra vocês, porque vocês vão poder visitar, vão poder passar pela casa, vai ter monstro. Vocês vão passar por ambientes como necrotério, como museu, uma sala de zumbi também. Legal, a gente vai estar montando tudo. Mas aí o pessoal da KBC vai vir pra mostrar antes como é que é realmente que essa casa tá assombrada ou não. Show de bola. E aqui em São Paulo. Aqui em São Paulo, no Brooklyn, né? Aqui em São Paulo. Aqui no Brooklyn, vocês sabem qual casa famosa é daqui, né? Umas ruas atrás aqui. Não. Suzanne von Richthofen mandou matar os pais numa casa, duas ruas atrás. Aqui. Ah, foi aqui perto? A casa perto. Da mansão dos von Richthofen é eu não sabia, mano. Eu também não. Vamos lá? Pessoal, bora. Pega isso, né? Ju. Bora. Bora, irmão. Tudo certo. Pessoal, eu tô gravando aqui na minha câmera e eles estão gravando aqui junto comigo. A gente vai desligar todas as luzes, sim, certo? Certo. É pra não dar interferência, principalmente no K2. Ó, então eu vou desligar todas as luzes da casa em 3, 2, 1. É bem sombrio. Não se assustem com algumas coisas, porque aqui é bem, enfim, tem várias imagens. Ó, aqui, ó. Hoje. Opa. Ó. É exatamente Parou aqui, parou aqui. Ju. Oi. A minha esquerda, tá? Tá. Boa noite. Ó, sou o João Paulo, ó. Josenir, o Gleison, a minha sobrinha Juliane, o Daniel tá ali. Esse aparelho na minha mão, ó, detectou sua presença. E eu escutei. Isso! Eu escutei um barulho à minha esquerda, ó. Pode chegar aqui perto aqui, ó. Eu vou acender aqui, ó. Aqui, ó, não tem nada aqui. Tá, a energia tá desligada? Tá tudo desligado. Então, a sua câmera pegou, deu um estalo aqui, ó. Você não tava perto, fez alguma coisa aqui, ó. É madeira, ó. Fiz um estralo aqui, ó. Eu tô ouvindo rosnada atrás de mim. E eu escutei também. Você escutou rosnada atrás de mim? Eu falei, ai, irmão. Escutei rosnada atrás de mim, mas sabe o que eu acho que é moto na rua. Daniel, não sei se dá pra ouvir aqui. Ó, com dois. Ó. Ô, João, deixa eu falar. Aí é exatamente onde alguns sensitivos disseram que tinha uma energia. Tá. Então tá aqui, ó. Eu nem entrei pra dentro. Ó, eu acho que é isso aqui, ó. Olha, esse é esse rosnado da rua que a gente ouviu. Ó. Esse vídeo você andou aqui atrás? Não, é onde? Né? Uhum, tô acompanhando. Deixa eu escutei também. Vou deixar só a sua, mano. Muita gente tem fobia de boneca e muita gente que vem pra essa sala fala que essa sala é uma das salas mais pesadas porque tem várias bonecas juntas. Inclusive, a dona dessas três bonecas é a dona Francisca, que faleceu e por isso que as bonecas vieram pra mim. Daniel, tá aí, ó. Olha lá, então, é nessa boneca, gente, que todo mundo sente. Tá. Qual é o nome dela? O pessoal chama a boneca de Chiquinha. Não, eu falo a dona. A dona era a dona Francisca. Há uma energia aqui, ó, perto da boneca. Gente, que incrível. Se for... Daniel, mano, o que foi esse barulho aqui? Ah, você bateu aí, ó, mas fez um barulho ali, ó. Não, fez um barulho de boneca. Barulho como? Sabe um grunhido?
Dona Francisca, é a senhora que está aqui perto das suas bonecas? Chega perto desse aparelho que eu pus, ó, perto da boneca. Se ele for no vermelho, eu vou saber que é a senhora. Ou não. Se quiser mexer uma boneca pra mim, fica à vontade. Mexer a cabeça. Isso, o aparelho tá aumentando. Isso, você pode chegar perto do aparelho. E eu quero deixar bem claro que não é um afronte não, tá? Não é um afronte não, a gente tá conversando. A gente quer saber um pouquinho da história do local. Ô João, então quer dizer, só pra eu explicar que também tô gravando, é... Tem uma energia nessa boneca. Aí, ó, tá acesa, ó. Tá, tem uma energia perto dela. É, e você acabou de nos contar que é de uma senhora que faleceu. Isso. E ela cuidava dessa boneca de laranja, especificamente, como filha. Você vê que tem uns objetos nela que não eram delas. Isso aqui não era dela. Essa chupeta não era dela. Ela tá com meia, não vem a boneca. Então ela tratava como filha, né, a boneca. Mas tá bem energizado, parece que tudo, né? Não, assim? Como? Parece que foi mexer alguma coisa aqui atrás? Não. Ah, bom, não vi se tava, mas... Acho que não tava assim, não. Aqui, ó. O João. Ai, arrepiou agora. Tá arrepiado, né? Mano, parece que arrepiou, eu não sei. É, então. Não tava assim, cabelo dela. Daniel, deixando bem claro pras pessoas que como é um museu, é bom a gente falar. Não tem efeito de som nada, né? Não, tá tudo desligado. Desliguei o geral. Isso, desligou geral para falar com as pessoas. Então, pessoal, vocês estão em casa, né? Se escutarem algum barulho aí, vocês podem marcar nos comentários. Como ele falou, é um museu, mas há objetos aqui, como as bonecas, que são de pessoas reais. Correto? É, que foram, né? Isso, que foram. Agora são do Daniel. É, agora são do... Ou será que não? Daniel, esse quadro aqui você ganhou, como é que foi? É da Dona Francisca. Aí acendeu de novo. É da Dona Francisca. Olha lá, não acendeu aqui. É da Dona Francisca. E acendeu aqui, ó. É a moldura dela. É. O quadro, eu coloquei uma foto, mas a moldura era dela. Veio junto com a essa parte aqui é onde o pessoal acha que deposita a maior parte do medo deles, né? Porque é uma réplica do Museu Warren, onde está a verdadeira Annabelle nos Estados Unidos. E vocês podem ver que tem vários objetos acumulados, vários objetos juntos, né? E tem algumas coisas reais, como por exemplo o tabuleiro de Ouija que está aqui dentro, que é um tabuleiro que eu já joguei várias vezes com pessoas, inclusive com médiums sensitivos. Vamos continuar falando, vamos continuar. E a Annabelle, que eu acho que é onde o pessoal deposita mais medo, né, quando vem para cá visitar, porque é a história que o pessoal conhece da boneca amaldiçoada e tudo mais. Infelizmente não há como ser a que chama a atenção, né? A que mais chama é a Annabelle. É a Annabelle? Não adianta. Joe, mostra por baixo da madeira pra mim aqui, por favor. Que isso? Ele pôs o vidro no chão ali. Mano, essa. Cara, essa freira não dá pra ficar olhando. Joe, dá uma virada pra freira atrás dele. Você tá aí perto, ó, do tabuleiro, ó. O aparelho tá detectando você aí, ó. Então você poderia mexer o tabuleiro pra mim. Eu tô vendo que a primeira luzinha, ela fica acendendo e apagando. É normal isso? Você não precisa da gente pôr a mão em cima dele, você sabe disso. Pode mexer ele. Não tem necessidade da gente pôr a mão. Pode correr ele em cima do maleto pra gente. Não é uma afronte. As pessoas querem ver que realmente você tá aqui por alguma razão. Opa.
Barulho longe. Barulho por aqui. Você, na hora que você pediu, fez um barulho longe. Tem algum objeto nesse local que é seu? Mexe esse objeto pra mim. Objeto pra mim. Objeto pra mim. Objeto pra mim. Hã? Ah, foi isso. Foi do lado nosso, irmão. Foi aqui no meio. Mexe esse objeto pra mim. Objeto pra mim. Objeto pra mim. Objeto pra mim. Hã? Ah, foi isso. Foi do lado nosso, irmão. Foi aqui no meio. O quê? Irmão, só uma voz de mulher aqui. Foi, irmão. Tá, não, tá, mano, tá gravado. O quê? O quê? O quê? Foi uma voz de mulher. Voz de mulher aqui, agora. É. Ó, arrepiou inteirinho. Eu não escutei, irmão. Não, saiu uma voz de mulher aqui. Saiu. Arrepiou aí. Coloca dois. Foi vermelho? Irmão, o K2 mexeu. O K2 mexeu? Você tava gravando? Tá, tá gravando, tá aqui, ó. O K2 que se mexeu? Oh. Você não bateu nele, Jô? Não. Não, tá tudo bom. Eu tô parado aqui, ó. Jô, mostra os pés da bancada aí, ó. Vou mostrar. Cuidado, mano. É. Não, pra mostrar. Não, pode mostrar. Não, saiu uma voz de mulher aqui. Saiu. Arrepiou aí. Coloca dois. Foi vermelho? Saiu uma voz de mulher aqui. Saiu. Arrepiou aí. Coloca dois. João, continua. Você pediu, eu vou pedir uma coisa pra você. É, a gente ouviu você aqui. Se você puder mexer novamente ou K2 ou nesse tabuleiro, a gente agradece você. Olha lá, a intensidade dele. Então eu vou fazer o seguinte, então. Eu vou tirar o K2 daqui. Então você vai usar a sua energia, então, para mexer o tabuleiro, pode ser? Concentra a sua energia nele, ó. Sem a gente pôr a mão nele, ó. Leva ele até na maleta para mim. Pode ser? Aí, João, mostra aqui, ó. Esse local aqui, pessoal, é o local que eu tava. Onde eu senti algo aqui encostar em mim e eu vim pra frente. Não foi, Daniel? Foi. Então a gente tava... sentiu como se fosse uma mão. Foi, é. Alguma coisa me deu uma... Não empurrou, mas tipo assim, vai meio de levinho, entendeu? É, o pessoal disse que, enfim, muita gente disse que sente energia naquele espaço ali atrás da freira, né? Que tem uma caixinha de música, tem uns objetos. E aquele objeto que tá do lado da Anabelle ali, ele é um objeto que é verdadeiro, esse de madeira, sabe? Ele foi tirado de um resto de cemitérios, não, aquele de madeira ali, que é um relicário. Ah, esse aqui. Esse aí, é, junto com esses bonequinhos queimados. Tem uma foto aqui também do... Da Val. Da freira, né? E essa cadeira aqui, ô Daniel? Essa cadeira, é, na verdade, a gente trouxe pra ilustrar, mas é uma cadeira que eu, que é minha, assim, que eu comprei pra ter como cenário. Oi, irmão. Daniel, aqui foi uma... Aqui é a loira do banheiro. Aqui é a loira do banheiro, é. Cuidado só com o vidro, a gente já comprou aqui, pra não bater o outro. Aqui é a loira do banheiro, que a gente montou por conta da Linda, né? E aí a gente colocou um manequim aqui, o espelho que é feito para invocação e tal. Mas aqui é o da loira do banheiro. Cara, eu acho que tipo assim, o pessoal pouco mexe. É, isso é um ídolo satânico. É, mas não, mas tem na manual, né? Tem, tipo assim, o verdadeiro tá ali, ó, na foto. Boa noite. Boa noite. Que passa.
aqui dentro. Quero conversar com essa mulher que falou. Que mulher? Essa mulher que falou aqui, nitidamente, pra gente. Do além. Do além. Você fazia. Você era o que dessa casa? Prostituta. Eu ouvi prostituta. Falou, mano. Falou, gente, não. Falou de novo. Mas, isso mesmo. Você então trabalhava noturnamente aqui nesse local, né? O que que. Dez. O que que aconteceu com você aqui? A gente ouviu duas versões da sua história. A gente quer saber qual delas é a real. Você acha que? Obrigado. Conte para nós o que houve naquela noite aqui nesse local. Certo. Qual que era o seu nome? Mano, falou. Não. O que você não, você sabe o que você falou? Então, qual que é o meu nome? Inferno. Colocaram? Essa coisa não tá balançando? Porra nenhuma, já tô ouvindo. O cara falando. É isso, né? Quem é que tá aqui com a gente? Tem mais pessoas além dessa outra mulher? Quem é? Eu. Você quem? Olha, tá falando com ela. Aqui no meio. Tem alguém inibindo você de falar alguma coisa pra gente? Falou o nome aqui. Como é que você se sente? Esse local tá sendo usado como museu? Não. Não gosto. Conta pra mim. Daniel. Daniel, fala o seu nome. Fala o meu nome? Quer falar com ele? Ou. Quer falar com ele? Pode falar. Pode falar, tô ouvindo. Você já viu? Primeira. Fala com ele. Tá diferente. Não, mas eu entendi. Diferente a porta, não precisa. Porta é entrada, não precisa. Tem uma porta aqui, mas aqui. Por que não entendi a palavra? O grito. Por que não entendi a palavra atropelado? Eu vi um grito muito de agonia de criança. É. Olha. Ó. Oh.
Quem é você de verdade? Vou apertar a boneca, mano. Vamos lá. Luz? Luz? Vai acender aqui, ó. É, eu vou passar, ó. Vem, Grace. Viu? Pode se aproximar aqui, ó. Eu quero saber. Ai, que maluco no chão, fica com luz. E essas bonecas aqui? Você pode falar aqui, ó. Esse ambiente é difícil. É. Pode se comunicar com a gente aqui, ó. A gente quer saber a sua história. Não. Um barulho lá, lá fora. Eu não sei o que é aí, não. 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 Como você tá vendo? Essa casa nova? Ah, irmão. Arrepiou eu. Ah, passou alguma coisa aqui, irmão. Ah. Passou minha... Aí, pegou aqui, ó. Passou minha perna, mano. Pegou minha perna, mano. Nossa. Você tá gostando do jeito que tá a sua casa? Tire. Você sabe quem que é a senhora que era dona dessa boneca? Yes. Você conhecia ela? Então essa pessoa que a gente detectou aqui não tem nada a ver com a dona, então. Era a dona. Pra quem que eu falo o nome dela, por favor? Vou pôr aqui, ó. Eu posso chegar aqui perto delas aqui, ó? Tô vendo uma batida, deve ser que tá pé aí. Não, eu estou olhando pra mim, pô. Ó, o João tá aqui, ó. Fala comigo. O que essa boneca representa pra você? Brinca com elas aqui então, ó. Escolhe uma delas, ó. Aqui, ó. Falou, eu ouvi voz lá fora, gente. Não, eu... Falou o nome, você ouvi. Falou, Vala. É. Viu? Não, eu, tá vendo eu ouvi lá fora. Você ouviu lá fora? Não, eu ouvi. Não, falou Vala aqui de novo. Você quer que a gente volte lá? Quero. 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 Tá bom, vamos voltar lá, ó. Aqui, eu acho. Eu tô sem ver, né? Tá bom, tô entrando aqui, ó. Ah, de novo? Para. De novo, vai. Calma aí. Ó. Mano. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha. Ó, olha aqui. O que tá mexendo? Não. Olha aqui. Não tava assim. Não, tabuleiro, mano. O arrepiou eu. O puiso, né? O... Tava... Não, não tava assim. Ele tava como? Eu não lembro como que ele tava. Tava pra lá. Eu lembro. Ele falou pra mim, então, você lembra. Aí, ó, olha lá. Tem uma câmera lá em cima.
Até onde você tá? Ó, Daniel. Deve estar. Então pegou. E olha aqui, a senhora. Mas mesmo que não, que ela tá desligada, aquela mulher. Ah, não, então tá bom. Por isso que porque mandou ele voltar. Tá agora, porque é câmera de segurança, verifica, né? Se perguntar. Não, depois você vem. Ó, mexe agora aqui pra gente. Talvez não, mexa agora. Tá. Tá. Então vai. Faz favor. Cuidado. Eu tô tomando cuidado. Pode mexer. Calma, calma. Tô esperando. Ô, Boró, tremeu tudo. Aqui atrás, pelo amor do pai, tremeu tudo ali atrás. Não, peraí, mas você não. Aqui? Aqui, vem cá. Quem que a pessoa não, fui eu agora. Aqui vai ficar a mão, deve ter pego. João, cuidado, João. Mexa novamente pra gente, ó. Porque você me chamou pra trás. Você? Isso, você me chamou. Você me chamou pra mostrar que você tinha feito algo. Eu tava assim, nada. Então, agora na hora que eu ouvi, eu fico com a mão aqui. Então, mas, eu cego. Eu vou pedir pra você então. Não, agora, antes de você ir, não agora. Fazer na nossa frente. Não, mano, ó. Você antes, tá do meu lado. Antes de eu ir pra lá, ele falou essa questão do lado. Não sei o que ele tá querendo dizer pra você, mano. Do lado? Não sei, mano. Tô ouvindo barulho pra fora, tô ouvindo barulho pra fora. Ô, mano, falou o diabo. Como chama? Então tá bom. Se nós ficarmos todos por volta do tabuleiro, você vai mexer ele pra nós? Vamos lá? Aqui, ó, estamos todos por volta dele, ó. Não. Me usa pela alma. É isso mesmo. Não, o ponto não é esse. A gente quer que você mexa o tabuleiro. Fala o tabuleiro. Você quer que a gente ponha a mão em cima? Eu entendi. Pode passar. Mas você tem o poder de mexer ele. Não precisa ser nós. Olha. Nós estamos olhando. Pode mexer. Estamos aqui, ó. Daniel, pode puxar. Pode vir que vem quer falar. Pede pra ele, vem cá. Tá acostumado com você. Se vocês quiserem movimentar o tabuleiro Ija, que a gente já jogou, movimenta só um pouquinho a parte do olhar, o bico, pro não. Ou pro sim. Só pra gente saber que vocês estão aqui. Como assim? Entendi. Fome. É que eu não lembro como que ele tava. Não, aí não pra tava. Pra saber não, se não moveu não, muito. Não, mexeu muito. Mexeu muito. Ele tava aqui, ó. Ele tava ali mesmo. Isso eu guardei. E eu marquei mesmo. Daniel. Oi, você quer falar comigo? Sim. Sim. Pode falar, eu tô te ouvindo. É sobre as bonecas? Criança? É sobre o Ija? Minha linguagem. Minha linguagem. Parece que alguém fez pasquinha nas minhas costas. Sério? Aí, o belo local que eu senti na perna também. É, o inglês. Agora foi na minha. Vai pegar na minha perna. A sua? É, meu pastinho. Vem fazendo assim, sabe? É assim, ó. Assim, é criança, tá aqui perto da gente, mano. Eu acho que não é criança isso aí, não. Nossa, me deu uma. Pode ser. Me deu uma tonturinha. É.
Será que é de alguma coisa? Você não é criança. Tontura? É. Quer sair pra lá? Não. Tá calmo. Ó, a gente... Face, no Instagram, a gente vai dando novidade desse novo projeto que, pessoal, pelo que ele falou, que a gente também não pode estar falando assim, tem muita coisa para acrescentar para fazer esse labirinto do terror, mano. Vai ter um labirinto aqui com monstros, igual a gente falou. Essa casa inteira, ela vai se tornar um... KBC vem na faixa? KBC tá na faixa. Inclusive, duas pessoas do KBC que estão assistindo aí, quem comentar aqui, comentar lá no meu Instagram, Lenda TV, eu quero ir, tá? Eu vou postar uma foto lá, a gente vai sortear duas entradas de graça na faixa. Vocês já sabem que vou fazer assim faixa. Então, você vai postar a foto lá no Lenda. Vou postar a foto no Lenda. Vai marcar a KBC pra ganhar uma. Vou marcar a KBC, exatamente, a foto oficial, vou colocar lá. E aí a gente vai sortear pros fãs do KBC, que falarem assim, vim do canal KBC, quero ir no museu. Entendeu? Aí a gente vai sortear duas entradas para visitar todo esse casarão que vocês viram a investigação. Legal, mano. Beleza? Valeu. Obrigado a vocês. Obrigado. Vai nos obrigado, Júlio. Obrigado, Júlio. Valeu.